Bom dia! Estamos em uma belíssima propriedade à venda, com um estilo toscano, com um toque italiano, todo especial, com essa decoração dos pinheiros, aqui na estância turística da cidade de Ibiúna. Eu, Patrícia Silva, do canal Chacras em Ibiúna, Imobiliário IBR, vou apresentar cada detalhe dessa belíssima propriedade para você. É uma chácara com 5 mil metros quadrados de terreno, 318 metros quadrados de área construída, dentro de condomínio fechado. O condomínio fechado oferece uma infraestrutura completíssima de lazer. A casa, eu estou apaixonada. São 4 dormitórios, sendo uma suíte, sala ampla com lareira, sala de jantar, lavabo, mezanino, local ideal para leitura, cozinha, banheiro social, área de serviço, uma área gourmet com forno e churrasqueira, tem uma cozinha de apoio, salão de jogos, piscina azulejada 6x11, campo de futebol, pomar e horta. E tem o bosque. Eu vou mostrar cada detalhe dessa propriedade. Piscina muito bem posicionada, pega sol o dia inteiro. Olha que deck bem espaçoso. O dia hoje está maravilhoso. Tá te convidando a conhecer essa belíssima propriedade. E eu vou fazer um pedido. Se inscreva, se você não é inscrito no nosso canal. Compartilhe, comente para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal, Chacras em Ibiúna e a Imobiliária IBR. E não se esqueça de acionar o sininho para receber notificações, tudo em primeira mão, dos próximos vídeos. E não perder nenhuma oportunidade de investimento aqui, na estância turística da cidade de Ibiúna. Olha que portão lindo de entrada. Tem uma frente com muitas plantas, um jardim muito bem cuidado, muito bem feito. Aqui nós estamos na parte interna da propriedade. Tem esses pinheiros lindos. Nesse aqui, essa parte é o estacionamento. Olha a nossa casa linda aí, olha. Olha que fachada maravilhosa, esse estilo toscano. Eu me apaixonei. Ibiúna, do Marco Zero da Praça da Sé, dá 70 quilômetros. Você vindo pela rodovia Raposo Tavares, você nem paga pedágio. Olha, esse telhado é um forro forradinho. Uma varanda. Aqui nós entramos, nós temos a sala. Uma sala bem espaçosa. Ali no canto, a sala com lareira. Uma sala em L. Ali na parte de cima, o mezanino. Olha o forro de madeira. A ventilação e a claridade aqui são maravilhosas. Tem muito detalhe em madeira que eu particularmente acho que dá um toque todo especial na propriedade, com esse ar de campo, né? Essa chácara está a apenas 60 quilômetros do Marco Zero da Praça da Sé. É uma opção ideal para moradia ou lazer. Tem internet de fibra ótica. Olha aqui, ó, o mezanino, um espaço maravilhoso para leitura, para TV. Olha aqui nós visualizando a sala com a lareira. Se você quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasembiuna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Trabalhamos em Ibiúna há 25 anos, então vamos te ajudar a encontrar o imóvel dos seus sonhos. Olha essa parte do vidro, o triângulo, né? Com certeza você, seus amigos, sua família
vai descobrir o que Ibiúna tem para oferecer, vivenciando cada detalhe dessa propriedade, cada particularidade desse imóvel. E a natureza aqui é maravilhosa. Aqui nós descemos, né? Tem a sala, olha que sala mais dengosa, essa sala com lareira. Bem aconchegante. Olha que riqueza. As paredes todas em textura. Bem rústica, olha. Que está em harmonia com essa madeira das escadas, das colunas, das janelas. Aqui nós temos a cozinha. É uma cozinha boa, olha, espaçosa. Revestimento aqui em meia parede. A pia com duas cubas. E aqui nós temos a área de serviço. Também revestimento em meia parede. Olha que pia espaçosa. Aqui nós temos o lavabo, todo acabado, olha, revestimento do teto ao chão. Aqui nós temos o primeiro dormitório. Todos os três dormitórios têm a porta balcão voltada para a varanda, que tem esse, as colunas aqui com uma trepadeira. Eu acredito que seja a sete léguas. É uma flor muito linda. Aqui o outro dormitório. Olha a saída aqui da porta-balcão, olha. Você tem a vista de frente para a piscina, né? Aqui nós temos o banheiro social. Também com revestimento aí do teto ao chão, tudo acabadinho. E o box em blindex. Com dois chuveiros no box, ó. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chacras em Ibiúna e Biac Imóveis. Espero você lá também. Aqui o outro dormitório. Olha o armário aí embutido. Tá vendo a vista para a piscina? E aqui nós vamos para a suíte. Também com porta-balcão. Banheiro todo acabado, revestimento aí do teto ao chão, box em blindex. E você sabe por que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento? Eu vou te dizer o porquê.
Somos estância turística, estamos a apenas 70 km do Marco Zero da Praça da Sé. Nosso clima é clima de montanha. As atividades, trilhas, arborismos, as mais radicais, com motos, bikes e jipes. Temos represas, a mais conhecida, a mais frequentada é a Represa de Tupararanga. Temos cachoeiras, sem contar rios e córregos. Temos reserva florestal, aras, hípicas, pesqueiros, pousadas, spa e resort. Temos o centro de treinamento de beisebol e softball da Yakult. Temos o centro de treinamento espiritual da Seishonoye. Temos um templo budista. Acessos rodovia Raposo Tavares e rodovia Castelo Branco. Por isso que eu te digo que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. E se você investir nessa propriedade, então, você vai estar no paraíso. O condomínio tem toda uma infraestrutura de lazer. O condomínio tem poucas propriedades, é um condomínio pequeno e ele está de frente para a rodovia Bungiro Nacal. Olha que lindo, agora a gente vai para o outro lado aqui para ver a área gourmet. O terreno, ele é totalmente aproveitável. Eu vou tomar a liberdade de falar que ele é plano, porque é um terreno muito bom. Como tudo aqui é excelente, né? Aqui nós entramos na área gourmet. Olha ali a churrasqueira e o forno para fazer aquela pizza. Fazer uma sexta-feira dos amigos com pizza é uma delícia. Olha o telhado aqui aparente. Aqui tem um salão de jogos. Não é um salão grande, mas dá para brincar, olha aí. E aqui tem um lavabo, todo acabadinho, revestimento em meia parede, um pouquinho mais de meia parede. Agora nós vamos para a cozinha de apoio. Aqui do lado da churrasqueira tem um balcão e tem a pia de apoio. E aqui deste lado, olha, tem uma cozinha com pia, toda acabadinha, tudo arrumado. E essa propriedade você só vai trazer as roupas, porque aqui é porteira fechada. Evidentemente, os objetos pessoais a pessoa tira, mas o restante vai ficar. Olha esse jardim, que lindo. Adoro essa ave do paraíso, olha que lindo. Quiosque. Eu tô impressionada com essas três palmeiras. Olha que lindo. Mas estão bem do ladinho aqui. Piscina maravilhosa. Que vista bonita, né? Do lado contrário. Ibiúna tem muitos locais bons para se viver. E esta opção, com certeza, é uma delas. Olha a vista do outro lado.
Aí você tem esse plano aqui, ó, para fazer o que você quiser, plantar o que queira, construir o que queira. Olha aí as três árvores, as três palmeiras. Vou pegar ela de longe. Aqui desse lado tem um playground, ó. Tem alguns pés de frutas aqui. Eu ficaria o dia inteiro aqui só admirando essa beleza dessa propriedade. Aqui tem o campo de futebol. Olha lá as três palmeiras, que lindas. Podia ser as três Marias, né? Elas ficaram iguais, uma do lado da outra. Lindas, lindas. Toda cercada, toda gramada. Aqui o cuidado percebe-se em cada detalhe. Eu vou fazer um pedido. Com certeza eu vou fazer um pedido para você ajudar a crescer o meu canal, a subir, né? Então compartilhe, se inscreva, comente para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal. E vou fazer um convite muito, muito especial. Vem, vem para Ibiúna. Você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.